Terminou hoje a primeira jornada de Direito Processual Civil, promovida pelo Centro de Estudos Judiciários do Conselho da Justiça Federal, com o apoio do Superior Tribunal de Justiça. O novo Código de Processo Civil entrou em vigor em 2016 e para traçar posições interpretativas sobre o novo Código e adequar as inovações legislativas, doutrinárias e jurisprudenciais, cerca de 300 especialistas do direito debateram enunciados que, para a ministra do STJ, Isabel Galotti, vão impactar diretamente o dia a dia do tribunal. Penso que podemos amadurecer a interpretação de alguns desses dispositivos com uma influência direta no nosso dia a dia no Superior Tribunal de Justiça. Foi extremamente útil. Foram recebidas 624 propostas de enunciados enviadas de todos os cantos do país. Elas foram discutidas em 5 comissões de trabalho, com diversos temas, como tutelas de urgência, recursos e precedentes judiciais, execução e cumprimento da sentença. 107 propostas foram aprovadas e serão publicadas como enunciados da jornada. O vice-presidente do STJ, ministro Humberto Martins, diz que os enunciados aprovados vão servir de modelo e se adequam às necessidades do jurisdicionado. Quem ganha inicialmente com essa jornada sobre o Código de Processo Civil é o jurisdicionado. Ganha a sociedade brasileira, porque os enunciados servem de parâmetro, de modelo para que os magistrados possam realmente, na interpretação do direito federal, seguir os enunciados que se amoldam com as necessidades do jurisdicionado e, sobretudo, interpretando bem o Código de Processo Civil.